Fala pessoal da JB Imobiliária, tudo bem com vocês? Não pule o comecinho do vídeo, pessoal. Hoje eu só vim aqui para repostar novamente uma chácara aí que a gente postou. Já postamos duas vezes no canal, uma chácara em Tijucas do Sul Paraná, próximo do centro de Tijucas. Dá 1,2 km, 1,5 km do centro de Tijucas, 15 minutos de caminhada. Bem pertinho, uma chácara excelente de 3 mil metros, uma casa de alvenaria com 2 quartos, sala, cozinha, banheiro, fogão, a lenha, área em volta, galinheiro, área de plantio, tem também internet fibra ótica, água, luz, tudo certinho, pessoal. Vou estar deixando na descrição do vídeo todos os detalhes dela. Então entre em contato com a gente, agende a sua visita, que vamos lá mostrar para vocês e fechar o negócio, tá bom? Uma excelente semana a todos, um grande abraço e excelente vídeo aí. Valeu! Bom dia, pessoal, tudo bom com vocês? Sou o Alan Gongra. Falo direto da JB Imobiliária, Paraná Imóveis Rurais. Hoje vim apresentar para vocês uma chácara aqui em Tijucas do Sul. Estou aqui a 1 quilômetro da cidade. Não dá 1 quilômetro, bem pertinho. Chácara aqui medindo 3 mil metros quadrados. 77 metros de área construída. Toda cercada aqui de palanque, de viga de concreto, baldrame, né? Todo cercado em tela. Lateral também cercado com essa tela aqui. Uma chácara muito boa, vizinhos morando na chácara, aqui para baixo aqui tem os vizinhos morando, por esse lado daqui, ó, esse vizinho aqui seria um aras, tá? É um aras, na verdade, até aqui o pessoal treinando os cavalos, e chácara bem localizada, pessoal, praticamente dentro da cidade de Tijucas do Sul. Estamos aqui a 70 km de Curitiba, 70 km de Joinville, Santa Catarina, é um bem localizado. Chácara, então, onde você quer passear aí no final de semana, sair com a família. Uma horinha você está em Curitiba, uma hora e vinte, uma hora e meia você está em Joinville para passear. BR-376 aqui você está a 15 km, sentido para pegar São Paulo, entendeu? Então, está bem perto. Aqui o proprietário aceita proposta, pega carro no negócio. Então, bem flexível. Fique comigo até o final do vídeo, vou estar mostrando os detalhes para vocês. Quem não é inscrito, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. É isso aí, vamos lá. Então a chácara aqui, você vê já aqui bastante plantação que ele está plantando aqui, a mandioca, tem abobrinha, vou mostrar para vocês as abóboras aqui depois. A internet aqui funciona tranquilo, tá? Funcionando aqui internet 4G, estou conversando aqui com o pessoal. 4G, fibra ótica passa aqui na frente. Ele só não tem a fibra ótica, mas passa. É luz bivolt, 110 e 220. Água, ele tem aqui a água da Sanepar. Não tem poço. É, os vizinhos aqui, ele falou que tem poço artesiano. Diz que furando em 12 metros, aqui já acha água. Aqui passa uma veia de água aqui bem embaixo aqui. E aqui já passa água. Então, 12 metros aqui você já acha água. Então, a chácara aqui, 3 mil metros, ele aproveitou bem o espaço, plantou. Agora, com esse preço aí que tá as coisas aradas aí, tipo, de horta, fruta, essas coisas aí, tá tão caro as coisas, né? Então, ele tá aproveitando a terrinha aqui, plantando. Hoje em dia, quem tem terra aí pra plantar, meu Deus. É o canal, né? Porque coisa tá cara. Então, espaço aqui para plantar ele tem bastante, ó. Pomar de fruta ele não tem ainda. Ele tá vendendo a chácara aqui por motivo de enfermidade. Então, ele acabou não plantando pomar. Ele tá aqui na chácara que não tem muito tempo. Não deu tempo dele fazer aqui, que ele falou que ele queria plantar os pomar, plantar mais coisa na chácara. Mas devido à enfermidade aí, que vai ter que vender a chácara para fazer uma cirurgia, não conseguiu plantar. Então, ó, a divisa tá bem ali. E aqui embaixo já não é de viga de concreto, é de baldrame embaixo, né? Essa tela aí, ó. Então aí já temos para plantação de milho que ele fez. Aqui para cima, mandioca.
Então, sobre os valores dos imóveis aqui na região, pessoal, eu vejo aí os comentários e tal. Sei que tem chácara ali para cima no Paraná que são muito mais barato. Só que nós estamos falando aqui região metropolitana de Curitiba, né? 50 minutos, uma hora aí de carro, às vezes até um pouquinho menos, você está na capital do Paraná. Uma hora e pouquinho você está em Joinville, que é a maior cidade do estado de Santa Catarina. Então, tem muitas pessoas que eu conheço aqui que trabalham em São José dos Pinhais, que moram em chácara para essa região, para cá perto de Tijucas, aqui na Contenda. Então, é um lugar excelente, né? Claro que o valor dos imóveis aqui vai ser mais caro que lá do norte, saindo daqui de Ponta Grossa para cima aí, com certeza. Então aqui é a horta dele, né? Ele também tinha bastante coisa plantada, mas devido à enfermidade ele não está conseguindo fazer mais. Olha, já tem todos os espaços certinho para plantar. Ó, a pimenta. Hoje o tempo tá meio chuvoso, mas estamos aqui filmando. Não vai ficar uma filmagem legal com o sol, mas estamos aí. O milho. Ele tem uma caída, tá, pessoal? Mas não é aquela caída, é uma caída de boa, tudo mecanizado aqui para plantio, tranquilo. Tem um galinheiro aqui atrás, vamos filmar aqui todo o primeiro fora. Depois eu finalizo filmando a casa para vocês ali. Então aqui embaixo aqui, ó, os vizinhos morando na chácara, tudo. Três mil metros, né? 3 mil metros tem espaço aí pra você estar construindo mais, fazendo mais benfeitoria, ou plantando, ou gramando ela, deixando a chácara toda gramada. Aqui é o galinheiro. Então a divisa vai até ali, ó. Dela já começa. Olha lá, já é de viga de baldrame, né? Aqui é a fossa dele. Que é o lugar onde ele guarda aí os utensílios da chácara. Vou filmar para vocês aqui o que ele plantou na chácara. Olha só. Terra bem produtiva. Essa região aqui é região de soja também. Ó, feijão. Tudo plantado aqui.
Olha o puleiro. Espaço bom que ele fez aqui para as galinhas. Bastante lenha ele tem aqui, ó. E a divisa tá ali, ó. Então ela vem lá do galinheiro lá em cima. E vem até ali, aquele canto. Ele aproveitou bem a terrinha dele aqui, ó. Tem plantação pra todo lado. Mais milho. Então, como eu disse, pomar não tem, tá? Devido à enfermidade, ele não conseguiu aí tá focando na chácara, somente na saúde. E ele tem aqui só um pezinho de jabuticaba e um de pêssego. Vai estar aqui, ó. Ó, jabuticaba. E aqui embaixo tem uns pezinhos de uva também. E vamos filmar a casa. Então aqui é uma casa de alvenaria, né? 77 metros de área construída, com telhas de cerâmica. Ele também ia estar lavando aí as telhas aí, mas não. Pode, aquele ali é o proprietário ali, ó, tá na porta. Então um fogãozinho a lenha funcionando. Aqui temos a área de serviço. Então aqui agora estou entrando pela cozinha. Ó, tudo de alvenaria, a ideia é forro, tá? Aí o fogãozinho a lenha. O chaminé eu mostrei para vocês ali fora. Aqui a sala com a copa. Piso cerâmico. Um banheiro social. Ela mexe com costura também, né? Aqui um quarto. E aqui mais um quarto. Dois quartos bons de tamanho.
próximo ali é o Joel. Então é isso aí, pessoal. Tá vista a chácara. Precisando de mais informações, pode deixar aí nos comentários. Tá o meu contato e o contato do Joel. Pode entrar em contato com a gente. Se quiser marcar uma visita também. A chácara tá mostrada aí. Então, aproveitando de novo, quem não é inscrito no canal, se inscreva, compartilhe com os amigos aí, né? Dá força pra nós. É isso aí, galera. Até a próxima.